Oiê, tudo bem com vocês? Espero que sim. Mais um vídeo aqui pro canal, domingo, 23 de julho. Já tomei meu cafezinho, vou gravar meu dia aí pra vocês. Espero que gostem. Deixe seu joinha, me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo pra fazer parte da nossa família. Vamos que vamos. Tomei meu café, já lavei as loucinhas, dei uma limpada boa aqui na pia. E ali naquele nicho também tava precisando muito. Eu limpo com detergente mesmo e um pouquinho de sif, fica branquinho. Agora sim, tá tudo certo por aqui. E vamos lá, né? Começar o dia. Ei, gente, hoje nem fui caminhar de manhã. Minha cabeça tava querendo doer. Falei, vou tomar um banho. Deixa eu pendurar minha toalha aqui, peraí. Tomar um banho bem relaxante, sabe? E deu uma aliviada bem boa. Lavei o cabelo que tava precisando muito. Tô usando esse protetor aqui pro cabelo. Já mostrei pra vocês algumas vezes. Da Class Creme Gloss Defrizante, reduz volume, frizz. Você pode usar ele e deixar secar natural. Você pode usar ele e secar com secador. Coloca um pouquinho assim na mão. E passa. Troquei a roupa de cama. Que gracinha desse jogo, gente. Muito bonitinha essa estampa. É o jogo que eu comprei o dia que eu fui pra Uberaba, lá na Avon. Quem não viu, vídeo passado por aí. Que a gente foi pra Uberaba e eu aproveitei que tava com preço muito bom. Olha que estampa linda. Né, filha? Queria que arrumasse, não, mas tem que arrumar, né? Ficou bonitinho demais da conta, olha. Amei. E assim eu acabo de ver o estado do meu sofá. Né, vida? Eu achando que a capa estava protegendo. Vem de cá. De cá e menos. Aqui é o Chico, de lá é a vida. Ela estava sempre por lá. Mas tá bom. Vai colocar a capa por cima de novo, né? Thank you.
Chico tá ali, só observando. Passa um filme na minha cabeça, gente. Pra quem não sabe, o papai, ele se aposentou 40 anos de estrada em um emprego só. Aí a minha mãe viajava com ele, acabou que eu fui feita na boleia do caminhão. E aí os meus irmãos seguiram essa mesma profissão. Entraram no mesmo local que meu pai trabalhava na época. O meu irmão de Berlândia, ele começou no escritório, aí depois ele pegou o caminhão e o meu outro irmão já pegou direto o caminhão. E aí, meu pai foi até se aposentar, aí depois o meu irmão que trabalhava lá comprou uma carreta pra ele, ficou trabalhando por conta, e hoje ele vendeu a carreta e tem uma loja de acessórios pra caminhão, que é a melhor loja aqui da cidade, Carudo Autopeças para Caminhão. E o meu outro irmão hoje mora em Uberlândia, ainda mexe com caminhão. Então, assim, quando chega esse dia, eu fico ali admirando, olhando, eu amo as buzinas dos carretos. Passa um filme na minha cabeça. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Ó, meu telefone tava carregando e daí foi adiantando o almoço. Aqui um filézinho de peito aqui pra colocar na air fry. Já temperei. Aqui tô cozinhando uma batata e vou colocar maionese depois. Falta só fazer o arroz. Por aqui tá tudo ok. Aspirei, passei pano. Chico tá ali comendo. Aqui eu troquei tudo, como vocês viram. Pra cá também tá tudo organizado. Kiko tá ali. Tomando uma aguinha. Assu! E vida no banheiro. Arrozinho acabou de ficar pronto. Minha batata já tá na geladeira. Meu frango tá quase pronto aqui na airfry. Já montei uma mesinha aqui. E por cá temos o Chico tirando uma soneca. A vida ali no cantinho dela, que ela ama. E ó, tô achando que tá aqui dentro. Que tá sumidinho. Ai, show! Vai mimir, amor. Tá na hora, né? Eita. E olha que delícia, gente. Só falta o arroz que tá ali no fogão. Frango pronto. Minha batata com maionese, uma coquinha. Olha que delícia. Tá num cheiro. Bora almoçar. Ai, ai, gente, comi demais, tava uma delícia. E você piscou, eu já arrumei cozinha. Olha que maravilha, que mágica. Oi, princesa, fogão limpo, vida aqui me chamando pra conversar. Que foi? Tá todo mundo dormindo, ó. Chico ali, meu soninho mais gostoso, o Kiko ainda tá lá dentro do guarda-roupa. E agora é só paz. E é isso, minha gente. Tudo certo por aqui e agora é só descansar, né? Pra começar bem a semana. Esse foi o vídeo de hoje. Obrigada por me acompanhar. Um beijo pra vocês. Deus abençoe todo mundo. E até o próximo vídeo. Tchau.